Antes de os portões abrirem, ainda tinha gente tentando ganhar tempo. Tá dando aquela última guaribada no livro. Tô, né? Vai que dá certo. Alguma coisa que você não tenha estudado ou só mesmo resumindo? Não, só revisão mesmo. Só revisão. Nos últimos minutos, também deu para garantir a caneta preta, única aceita pela banca para preencher o cartão resposta. Tá na hora, né? Vamos lá agora. É ter fé, força e foco. Mas estudou? Estudei, me dediquei bastante. Teve gente que veio do Rio de Janeiro. A Natália já prestou concurso em vários estados e está confiante. Eu estou buscando algo mais estável mesmo, que eu acho que a carreira pública dá, né? A estabilidade, né? Porque a iniciativa privada é muito irregular, você não sabe até quando você vai estar empregado na nossa área, que é de comunicação. Muitas vezes não assina a carteira. Os portões foram abertos a 1 hora da tarde e uma fila de carros se formou em frente a um dos pontos de prova. A aplicação das provas foi dividida em 2 dias, neste domingo para cargos de nível superior e para o domingo que vem, dia 27, cargos de nível médio. Ao todo são 78 vagas com salários que podem chegar a quase R$ 8 mil. O salário bem acima, né, do piso salarial, praticamente 4 vezes do piso, e também a estabilidade, né, do serviço público, que ajuda bastante, né? O salário e a carga horária, né? Uma carga horária de 6 horas, no caso de jornalista, 5 horas, e área médica e de dentista, 4 horas. Apenas 2 vagas são para procurador de segunda classe. O salário é de R$ 29 mil. O bom salário foi um dos principais motivos para tanta concorrência. Só para o cargo de comunicação social foram quase 4 mil inscritos, disputando apenas 5 vagas. A gente precisa de uma vaga só para entrar. Eu venho estudando há algum tempo e eu estou confiante, né? Aí a gente tem que ter fé, tem que ter um pouco de sorte. Uma expectativa boa. Vamos aí animados aí, se Deus quiser, vamos passar, né?